Divino Licores Artesanais apresenta como remover rótulos e esterilizar garrafas de vidro. Vem comigo! Aproveita para inscrever-se no canal, curtir, compartilhar e comentar. Siga também nossas redes sociais, @ Divino Licores Artesanais. Entre os processos mais difíceis na reutilização de embalagens estão a higienização e eliminação de rótulos e tampas antigas. Mas sabemos que nada muda se nós não mudarmos. Portanto, reduza, reutilize, recicle, reduque e repense. Aqui nós utilizamos a logística reversa de retornáveis. É possível fazer a diferença mesmo com gestos simples para favorecer o meio ambiente, além de comprar menos e de forma mais inteligente e econômica. Após uma hora de molho em água quente, iniciamos a remoção dos rótulos, com o auxílio de uma espátula. Notem que estamos utilizando luvas emborrachadas como equipamento de proteção individual, EPI. Também utilizaremos um produto como removedor de colas ou adesivos. Para isso, utilizaremos o pincel para facilitar a aplicação. Após aplicar o produto por todas as garrafas, deixaremos agir por aproximadamente 10 minutos. Para melhor acabamento, também passamos uma esponjinha com movimentos leves. Para o próximo passo, utilizaremos esponjas e escovas para lavagem interna e externa com sabão e água corrente. Se necessário, repita esse processo. Lembre-se, é preciso lavar muito bem tanto a parte interna quanto externa da garrafa. Feito todo o processo de enxágue, escaldamos todas as garrafas com água fervendo e deixamos escorrer e esfriar. Utilizamos álcool de cereais 96 para ajudar a eliminar micro-organismos. Ele sozinho não elimina 100% das bactérias. Após agir por alguns minutos, descarte e vá para a próxima etapa. Coloque as garrafas em uma panela com água para ferver por 15 a 20 minutos. E chegamos à última etapa de secagem e armazenamento. Com as garrafas ainda quente, utilize um pegador e uma luva térmica para retirá-las da panela. Deposite-as em uma caixa de cabeça para baixo e deixe esfriarem gradativamente em temperatura ambiente. Recicle embalagens de vidro para fabricar e armazenar licores. Incentive e eduque seu cliente a reciclar. Sua garrafa retornável vale dinheiro. Aplique descontos aos clientes no momento da devolução. Assim, você incentivará a comprar e também a reciclar. Obrigada por assistir até aqui. Você encontra essas e outras dicas no nosso e-book Divino Licores Artesanais. Um abraço e até o próximo vídeo.